Eu gostaria até que a Mônica aqui me ajudasse em inglês. Eu estou tentando, através de vocês, tá? Fazer um concurso justo, honesto e que dê retorno para todos nós, que é o concurso Miss Brasil 2008. Eu que venho agradecer, Mônica, eu gostaria que você pudesse me dar ajuda aqui em inglês, ok? Eu gostaria de agradecer a Mônica, primeiramente Mônica está me ajudando nesse evento, porque eu estou fazendo 2 meses, o mirim e o adulto. Eu sempre trabalhei sozinha, mas agora ela está me ajudando. So Mike, Samir, am I forgetting you? Oh, Alejandra, thank you so much to being here. You guys, thank you so much for being here. You guys are just wonderful. If it wasn't for you, this event wouldn't be happening, okay? And I hope to see you on the 26th. I'm together with Mara in this event because she's promoting 2 events. She's promoting the youth competition and the adult competition. We're going to start in a little while with the girls. We're introducing the girls to all the sponsors that are here. Okay, one more time. Thank you and welcome. Vai lá no Osmar. A Thaís é o reitor que não está presente. A Andriele, da Galbi Bay Bond, aqui here. A Fernanda é a Miss que estará passando a coroa esse ano. Ok. Mônica, por favor, fala inglês aqui para eles. She's going to be passing the crown for our next lucky girl. Whoever is sponsor, whoever wins, this is our last year. So she's going to pass on the crown for this year. Ok? Just applause for her. All right?